Welcome, everyone. I'm Heather Goldstone, Chief Communications Officer with Woodwell Climate Research Center. We currently have about 50 or so people who have joined us, and that number is rising. So we will start slowly to begin our program. And Mr. Carneiro, if you could begin interpretation for our Portuguese-speaking panelists and guests. We are offering today's program in both English and Portuguese, and you can select the language of your choice at the bottom of your screen using the interpretation feature there, selecting English or Portuguese to hear that language. And we will be offering interpretation throughout the program. So again, welcome to Climate Week New York City, what we hope will be a unique climate week in that none of us are actually in New York City today. Those of us from Woodwell Climate Research Center are largely joining you from Cape Cod, while many of our other panelists and guests are joining us from a variety of locations in Brazil and around the world. We are going to be speaking today about a plan to end deforestation and one in the Brazilian Amazon, and one of the really unique and special features of today's event is that you will be hearing from stakeholders as well as the scientists who have been working on developing this plan. And to introduce what we will be sharing with you today, what I would like to do is start a brief video now that introduces our program. Climate change is the greatest threat facing humanity. The Amazon is one of our planet's first lines of defense. These tropical forests absorb human carbon emissions, cool land surfaces, create rain, and shelter a tenth of the world's known plant and animal species. No sound, Heather. Support and drive policies that protect and restore these forests. We work with the Amazon Environmental Research Institute, or EPOM, our sister organization in Brazil. Together, we are advancing evidence-based solutions in four key areas. First, we learn from and work with indigenous communities to develop tools and resources that aid in land management and bolster their rights to the land. Second, we develop strategies for large agricultural producers to conserve and restore forests while increasing their output. Third, we provide technical support to small farmers and identify opportunities to grow more food, cut down fewer trees, and improve their quality of life. And fourth, we measure and map the risks of deforestation on lands that haven't been legally protected and share those insights with governments with the goal of having them be designated as protected areas. Our approach is backed by a 25-year track record of on-the-ground collaboration and success. And our comprehensive education programs are training the next generation of leaders in tropical forest science and conservation. With a broad network of partner organizations, we are using science to help end the devastating impacts of deforestation while achieving greater food security and supporting local communities. We are on the front lines, combating the threats posed by global climate change. We need your support to invest in our bold and ambitious plans to save the Amazon. The Amazon is crucial to the future of our world. A Amazônia é fundamental para o futuro do nosso mundo. Join us today to protect our tomorrow. Junte-se a nós hoje para proteger o nosso amanhã. Okay. So just a brief introduction there. And to begin our real program for today, I would like to introduce
Marcia Macedo. She is a member of our Amazon team here at Woodwell Climate Research Center, and she will be moderating a portion of today's program and is joining us now to provide some perspective on the work that we do in the Amazon. She is, as I said, one of the scientists on our team and also has deep family roots in Brazil and a lifelong connection to the Amazon. And we welcome her perspective on this work. Marcia. Thank you, Heather. And thanks everyone for joining us today. It's wonderful to be here with you this afternoon. I have been working with the Woodwell Climate Research Center and its partner institution in Brazil, the Amazon Environmental Research Institute, EPAM, for the better part of the last 20 years. And these institutions have been working together in the Amazon for 25 years now. And I just wanted to kick off the conversation today by sharing a little bit of a perspective in the form of two maps of what we've accomplished together with many other institutions over the last 25 years. And that all of those accomplishments have been done with partners in the region, and we're very pleased to have some important partners here with you today to share their perspectives as well. So I'll share my screen. And the first map is this one, and it is it shows you the history of protected area creation in the Amazon. And what I love about this is that it reminds me of how far we've come today, right? I mean, if you look back as late as the early 60s, there were no protected areas in the Amazon. And since then, we've protected over half of the Amazon in indigenous territories and protected areas. And that required coordination of 9 countries across the Amazon basin. And it's a scale of conservation that has never been attempted anywhere on the planet. So there are a lot of threats facing the region today, but I like to start off by celebrating, you know, how much we have accomplished and the opportunity that still exists to conserve these forests for the long term. Of course, the flip side of that is this map. There has been about 20% of the region that has already been deforested. And with that comes fire and forest degradation around the edges. And I love this map because it's actually kind of the negative image of what the previous map shows, right? You can see very clearly in the black there that protected areas and indigenous territories work. They have helped to block off these areas and have really helped to slow deforestation and fire spread over large swaths of forest. Pressures are increasing, and the good news is that we do know what we need to do to conserve these forests, and what Michael Coe, the director of our tropics program here at the Woodwell Institute, and Andrea Guimarães, the executive director of EPAM, are gonna share with you today is some of those strategies that we have developed over the years, and in particular, the really important partnerships that we've developed to help move that work forward. So without further ado, I would like to turn it over to Michael Coe. And let me just figure out how to stop sharing my screen here. Turn the word over to Michael and look forward to a good discussion a bit later on. Thanks. Thank you, Marcia. Yes, so as Marcia mentioned, we're going to briefly present our thoughts on Amazon conservation in the coming years, what we can do. And our theme is fighting climate change by ending tropical deforestation. And I'll talk more about that in a moment. But this was motivated by the dawning realization over the last few years that we're really fast approaching a tipping point. We may lose a large fraction of these forests in the coming decades. And of course, that would be a massive loss, not just for the Amazon, but for the world. And we also realized that our current approach really wasn't enough. We'd had some great successes over the many years we've been working together, and as Marcia has mentioned, but it's just not enough. We're winning battles and we feel as if we're losing the war. Saving these forests will require a much more unified and a bolder approach and a lot of help. And that's what we've come to the realization of. And
And this is what we want to present now, our plan for creating solutions to the deforestation problem. First is background. Can we go ahead and move forward? Just, you know, context. You think about the Amazon, it's huge, and that can't be overemphasized. It's nearly as large as the United States, the lower 48 states. It's one half of all tropical forests on the planet, and that makes it not just a forest, but really an incredibly important part of the Earth system. And, you know, what do I mean when we say it's part of the Earth system? I mean, the Amazon, it literally makes it rain. It evaporates so much, a huge amount of water. One tree may evaporate 500 liters a day. So all of this water travels around the planet and creates rain. It's a massive rain producer. The Amazon also keeps it cool. It's an air conditioner. It air conditions the land surface, cooling it by as much as 5 degrees C or 10 degrees Fahrenheit. It also soaks up carbon. It absorbs and stores more than 10% of all human carbon emissions each year. That's a massive service that this forest is providing. It also, of course, is life. It shelters at least a tenth of all plant and animal species on Earth, probably more like 20%. We don't really even know. So when we look, this is a map. This is a map of carbon, above ground carbon on the planet. The greener it is, the more carbon there is. And so what it illustrates is just how important tropical forests in general are, and the Amazon in particular. The largest single mass of carbon on the planet is sitting in those forests in the Amazon. So, you know, so when we think about the climate change problem, you know, there's many things that we have to do, you know, like cutting emissions in particular, but I am also certain that there's no way that we can succeed in fighting climate change if we destroy these forests. But of course, you know, when we look at it that's in fact just what we're doing. These forests are still at risk. Almost 18%, something like 18% have already been destroyed, and this is what has to stop. And this is what we're dedicated to. This is what we're dedicating to doing, finding creative and workable ways to end this deforestation. So how are we going to do that? Well, what we've developed over the last few years is a much clearer understanding that our conservation approach has to be much more holistic. We can't just do great science and hope that it gets to the right hands. What we have to do is create and participate in the process from start to finish. And our process is basically this. We start with the science. Perform the science to tell us what's really happening and who's doing it. Create novel solutions then that address the needs of the people and the environment at the same time. And then engage those groups and those people who are part of the problem and solution. And in that way, working together, we can have lasting impact for the environment. And this next figure, is the amount of deforestation that occurred every year from 1996 to present. So the red bars tell us how much deforestation occurred. And what it illustrates is just how focusing and engaging on conservation can actually work. You know, as Marcia pointed out, an enormous amount of effort by our organization, many, many other organizations, went into reducing deforestation early over this period, and there have been great successes. You know, by the early 2000s, as Marcia pointed out, 50% of the Amazon was protected in some way. That's astounding. Imagine if one half of the United States were in some form of protection. Deforestation by big agricultural producers greatly declined after 2005 because they were made voluntary and lasting agreements to not deforest new land. And deforestation was sustained at relatively low levels for more than a decade in the late 2000s. But you know, we've seen big changes in the Brazilian government, in particular's commitment to conserve forests, and as a result, deforestation rates are greatly increasing. And in 2019 and 2020, but we also see a huge commitment to conservation by civil society, and this is important because in the Amazon and throughout the world. Because that provides us with opportunities. If we're not getting support in one place, we are getting it from civil society. And this is what we need to work with now. I want to talk briefly about, in 2019, how we put this kind of work into action. When we think, remember 2019, this time last year, there was a huge number of fires had broken out in the Amazon, Brazil in particular. And the Brazilian government was claiming that it was nothing unusual. That this was a drought year and the fires were just naturally getting out of hand. There was nothing they could have done or could do to stop it.
we knew better than that. So we got to work mapping and identifying the fires. And we found immediately that there were more than 110,000 fires by September. That was 85% more than the previous year. So this was a very unusual year. And we also found that it wasn't a drought year, as the government was claiming. It was actually a very wet year, a relatively wet year. So what that meant was we were able to show with data within a few days of the news coming out, we were able to show that this huge number of fires was caused by one thing, and that was illegal deforestation. The fires were associated with deforestation. So we used that science then to create a positive impact, solutions. And we did it in two ways. The first was we engaged with the media worldwide. Our organizations, both our organizations, gave more than 600 interviews in 3 weeks. So we just talked to all media outlets. And we just exposed what was really happening and instigated an international dialogue on the importance of these forests and the damage these fires were creating. Second was we also helped influence the Brazilian Congress. Andre and his team got to work with Congress in Brazil and helped introduce and pass legislation that allows for payments for landowners and indigenous people who keep their forests standing. So for the first time in Brazil, it may soon be possible to receive money to keep forests in place. Therefore, there's a value on forests for the first time. We also helped stop legislation that would have allowed 12 million hectares of forest to be developed. So because of our experience, we were able to do this, but this is 2020 now, and deforestation and fires are as great as they were last year. And so what we know is that we have to, what is needed is more focused efforts. More focused efforts are needed to save these forests and slow global climate change. And the best part is we know whom to address and we know how to make it happen. Now we just need to take it to scale. And that's what Andre is going to talk about, why and how we can do this. Thank you. Thanks, Mike. And thank you very much for the Woodwell Climate Research Center to organizing this event and to have the opportunity to present some of our ideas. So as Mike was saying, folks, we have learned over the past 25 years working together, IPAM and the Woodwell Center, that the solution for the Amazon is a complex one. So we need to engage the different sectors of the society, the markets, the governments, the private sector, the indigenous communities, the local communities, the people living in the cities, and so on, to engage in a comprehensive approach towards reducing deforestation and improving people's quality of life. So that's the bilateral work that we are trying to accomplish, is to promote at the same time conservation and more quality of life for people. So that's what we believe. So we intend with this program to go to work with four groups of stakeholders that we have identified, and we have the privilege to have some representatives of these groups that we are already engaged in working with. The very first group and some of the most important groups living in the Amazon are the indigenous groups. The indigenous territories, they represent today about one third of the Amazon. So that's the size of the responsibility over the shoulders of the indigenous communities that are protecting those areas for all of the Brazilians and at some extent to all humans living in this planet, since the Amazon is a fundamental piece when it comes to climate change. The other group are the large farmers. Large farmers are important for the economy of the Amazon. They are there. There are ranchers there. There's grain production there. Of course, this process has been developing over the past several decades in a process of expansion of the frontier. But now we have the challenge to stop the expansion of the frontier at the same time that we promote the increasing productivity and better best practices in farming land in the Amazon. And that's one of the groups of stakeholders that we are engaged with and working with in that direction. The third one are the small farmers, and we have a representative here today with us, Bella, who is going to tell us about what's the situation of the small farmers. But we have also learned a lot working with small farmers in the Amazon, which do represent about, which are a group of some 600,000 families living in the Amazon. The fourth pillar of our strategy, if I can say so, is working with the undesignated lands, and I'll get back to it in a while. So let's go
very quickly over each of these groups of stakeholders in our approach towards producing more science and channeling this science and the results of the science to decision makers. That's what we want to do. So when it comes to indigenous territories and protected areas, the strategy is very simple. Make sure that they continue to exist. So about half of the Amazon is under that level of protection. And we understand that we need to keep those 50% protected. Those are fundamental areas to maintain the integrity of the Amazon. If possible, expanding a little bit this 50%, but at least keeping those 50% and making sure that the rights of people living in the forest are respected. There are still groups of indigenous people waiting for having their lands titled or designated. And that's something that we also intend to push our science to produce information and to promote the decision-making processes in that direction. The second group, as I mentioned, are the large farmers. It's a fact in the Amazon. You have production of grains, production of beef in the Amazon. Some extremely sustainable, very well in compliance with the forest code and with the Brazilian legislation. Others, not so much. But the fact of the matter is that there are around 27 million hectares of land inside farms, inside private areas that can be legally deforested. By the Brazilian legislation, it can be legally deforested. So we've identified those areas and we've designed a strategy to promote a compensation to those farmers so that they give up their right in exchange for a remuneration to avoid the deforestation of those areas. So engaging the private sector, both in the area of increasing productivity and contributing actively to protect forests, is something that we believe is definitely part of the equation to solve the Amazon puzzle in the future. The third group, as I mentioned, are the small farmers, and we'll hear more about it from Bella. But the small farmers, as I said, is a substantial portion of the population of the Amazon. So we're talking here 600,000 families, somewhere around 3 to 3.5 million people living all over the Amazon. They do represent they do occupy a territory of about 45 million hectares, of which about half of that territory is already deforested. And it's deforested because these groups, they lack access to technology. They lack access to credit lines and to the conditions to produce. So what we have learned is that if we provide technical assistance and the means to produce more, small farmers would stop deforesting immediately and the income will increase substantially. So that's the approach that we have tested with 3,000 families, but we have to expand that to a universe of 600,000 families in the Amazon. And the fourth and last, but not least, strategy or component of our strategy is to work with the undesignated lands. We have identified through our scientists that there are about 50 million hectares of land. These are lands, actually forests, 50 million hectares of forests in the Amazon, which are the so-called undesignated forests. These forests belong to the people of Brazil. They belong to us, but they are being occupied. Of these 50 million hectares, we have identified a couple of months ago, actually a few more months ago, that we have identified that there are already 11 million hectares which have been grabbed, which are occupied illegally by the so-called grileiros, the so-called land grabbers. This is not a good idea. This is public land. They cannot do that. The governments, the different levels of the governments, do need to kick off these people out of that land because that's illegal. And in addition, they have to somehow promote the protection of those forests. By the Brazilian legislation, those forests, they have to be kept standing. So they cannot be converted to agriculture. They cannot be converted to ranching or to pasture land. They have to be maintained as forests. And that's what the direction that we are driving our science and our advocacy efforts towards designating those 50 million hectares of lands. And we do believe, next please. And we do believe that based on our long-standing relationship and our broad network of partners, both in Brazil, in the United States, in Europe, all over the world, science organizations, governments,
civil society organizations, academia, private sector, with the network of connections that both institutions have, we do believe that this comprehensive approach, if we can further produce the necessary information, channeling this information to the decision makers, both in the private and the public sector, we do believe that we can reduce substantially in the coming years the deforestation in the Amazon, at the same time that we produce more, that we generate more production and good quality of life for people, a better environment for businesses, and at the end of the day, sustainable development for the Amazon, which is our dream. So I would like to close this presentation basically saying that this is our belief from these two organizations. We have been working once again with the different groups of stakeholders and achieving important results over the past 25 years. As Michael Cole has pointed, we were one of the groups among many others that have produced the necessary information for the different governments to protect half of the Amazon so far. And we do intend that we have the obligation to continue doing the work that we do so that these 50% of areas that are protected are indeed protected, and people living in those areas, particularly the indigenous communities, they have their rights guaranteed. At the same time that we expand and deepen up our work to engage with the four groups of stakeholders that I mentioned, so that the integrity of the Amazon is maintained for the benefit of people living in the Amazon, for the benefit of Brazilians that depend upon the Amazon, not just for its reputation, because of the water, the rain coming from the Amazon irrigates a substantial portion of our agriculture that represents about 1/3 of our GDP. So the Amazon, in other words, is fundamental for people living in the Amazon, is crucial for Brazil and for the future of Brazil, and is a centerpiece for the future of humanity in this planet, giving food security and climate change mitigation, which are two of the most important challenges for the future of our species in this planet. So I thank you very much for being here with us, but we also want to go deeper in this discussion. So we've invited three friends of IPAM and the Woodville Center, which have been working together for a long time with us. We would like to invite, let me start with Marcelo Brito. Marcelo Brito, my good friend Marcelo Brito, is the president of the chairman of the National Brazilian Agribusiness Association. We are partners in a number of activities, myself and Marcelo. We've been working together at the Brazilian Coalition and in a number of other venues that would drive the work that we intend to push the agenda of sustainability forward in the rural sector in Brazil. And so, Marcelo, I'd like to pass on the word to you. So some 5 to 6 minutes, if you could give us a little bit of your perspective over the importance of this work and the importance of a better harmonization between production and conservation of forests in Brazil. So Marcelo, please, the floor is yours. Thank you, André. I'd like to thank you, to thank IPAM and the Woodville Research Center for this kind of invitation. I would like to start apologizing myself, because right after my talk, I'll have to leave to join another conversation during the New York Climate Week. I was unlucky to have two webinars working at the same time. So my deepest apologies for that. Well, anyway, I'm here representing the Brazilian Agribusiness Association. So I'm talking on behalf of the legal agriculture in Brazil. There are not so many countries in the world, so many dependent on the agribusiness like Brazil. 20% of our direct jobs, 43% of our exports, and 21% of our GDP is directly related to agribusiness. If we put all the sectors together in Brazil from 2014 up to now, the only sector with a positive growth in Brazil is the agribusiness, with 17% of growth in comparison to construction, a 35% drop, service, 6% drop, transformation industry, 13% drop.
So this is how Brazil is being developed. We lost the opportunity throughout the years to become a big country on TI, on manufacturing industry, and so on. So for Brazil today, what is left is to do the construction of a heavy and big agri-environmentalist sector. That's how I call the combination of agriculture and environmentalism and ecology. We have a tough, very tough forest code and a big, tough law in Brazil. So 25% of the vegetation cover in Brazil today is in private land. So private owners take care of this. When you look at the rural properties in Brazil, we have 5.3 million rural properties in Brazil. 85% of that has up to 100 hectares. So according to the Brazilian law, these are small farmers. So 85% of the Brazilian agriculture, it's owned by farmers with 100 hectares of land or less. So this is the kind of people that have been exposed to a wrong way of development throughout the past 50 years. But what we have seen lately is wherever in the Amazon region, you set a legal process where you have legal companies doing their development according to the law, given the good employment, making good partnership with the smallholders, you reduce, and in some cases, you disappear all kind of deforestation, legal or illegal, in the surrounding area. So what I'm trying to say here, that we must include in this force, in this task force, much more than only NGOs or only the academy. We have to take the procedure to include all stakeholders in this conversation. We have three Amazon today. We have one is still very well preserved on the west part. We still have the Amazon in the center, that now it's the target for illegal deforestation, land grabbing. And we have the Amazon from the east side that it's almost completely destroyed, that we have to find a way to transform in social, environmental, and economic development. We have to give to those people, most of them live in this area, something fair to make their living. So what I believe here, that the biggest and the vast part of the Brazilian agribusiness is standing to help in this process. We need the Amazon, because the Amazon is what gives us the water that irrigates over 90% of the Brazilian agriculture. We need the agriculture because it's the sector that supports our country. So agriculture and ecology must work together. The forests keep the water sources. And as I told you, 25% of the forest reserves in Brazil, the forest cover in Brazil, is within a private sector. Just one sense about this. There is no other country in the world where the private sector is responsible, legally responsible, to keep this much of forest cover inside of private property. It's a gift from Brazil to the world, because so far, contrary to what Michael said, we're still trying to find a way to give value to those forests. Up to now, this is a cost for Brazil, not a value. I'm not talking about the biodiversity value, the rating value. I'm talking about those guys who have to give 80% of their land as a private reserve in the benefit of the planet. They have to take care of it. They cover all the costs inherent to this process. So we have to match all the world. If the Amazon is important to the world, let's share the benefits, but let's share the costs as well. So in the name of ABAG, in the name of the Brazilian Coalition on Climate, Forest and Agriculture, we are here as partners, legal partners
to the construction of a much better Brazil in the coming future. And let me tell you something, despite all the terrible situation that we're facing now, as an optimist guy, it's during these times of difficulty that we find the right people to put together and change an entire process. So you are all welcome to join us in this transformation process in Brazil. Thank you so much. Thank you, Marcelo. The invitation is already accepted, my friend. So I think you've given the absolutely right perspective of an issue that is not simple, but it precisely because it's not simple, it requires different visions and a lot of openness from the different bodies to build and pave the path to the future. So my deepest appreciation, Marcelo, for being here with us today. And I know of the event that actually both of us would have in a few minutes. So I'm very glad that you'll be able to hold the horses there while I join in. So thank you, Marcelo, very much for being here with us. Really appreciate it. My pleasure. Thank you, guys. Thank you. But I'd also like to listen to, let's continue on the agribusiness. And it's funny because I was talking the other day with Marcelo and saying, look, we're going to have you to speak on behalf of the agribusiness. And then we'll have Feliz Bella, who is going to talk on behalf of the smallholders. And then Marcelo said, no, wait a minute. This is all agribusiness. So I'm here correcting my understanding of the process. So agribusiness, according to Marcelo, and I think he's right, encompasses, you know, all forms of agriculture, including the smallholders. So, but, you know, smallholders are different in the way that they relate to the resources. And I would like to invite now, and I'll switch to Portuguese. Can I do that? Can I switch to Portuguese to invite Feliz Bella? I hope so. Yes, you should be able to. Ok, eu vou passar para o português agora para convidar você, Feliz Bella, para poder estar aqui conosco e conversar um pouquinho. A Feliz Bella Santos é uma parceira do IPAM há muitos anos. A Feliz Bella é uma agricultora familiar que migrou para a região há muitas décadas atrás com a família dela. É uma pessoa que lidera, enfim, a agricultura familiar. Ela é uma pessoa que é líder de uma cooperativa de agricultores e tem uma extrema experiência e vivência como agricultora, como mulher, como líder na Amazônia. Então, Bella, como ela é conhecida, que você nos conta? Como é que é a agricultura familiar? Como é que é a sua vida na Amazônia, Bella? E como que você vê um projeto ou um trabalho como esse de alguma maneira melhorando a qualidade de vida da agricultura familiar na Amazônia? Conta pra gente, Bella, por favor. Você está com o microfone no mudo. Ainda não. Ixi. Deve ter tido algum problema aí, Bella. A Tainara está com você aí do lado? Está ouvindo? Agora sim. Vai em frente, Bella. Tá. Very quietly, yes. Eu me chamo, tu já falou, né, Feliz Bella, mas pode me chamar de Bella Costa, que eu aceito, né, que é meu apelido, né? Eu nasci no Espírito Santo, numa cidade pequena, né? Sou capixaba, nasci em São João do Sobrado. E de lá, nós viemos, eu muito pequena, com 10 anos, vim para o Pará, né? Região divisa Pará com Maranhão. Morei em Rondônia do Pará 17 anos, lá me casei. Devido à situação que a terra que a gente tinha era muito pequena, aí no Pará, na época, né? Na década de 80, aqui na Transamazônica, era uma fúria muito grande de terra, então vamos para a Amazônia. E assim nós viemos, né? Vim para a Amazônia. Cheguei aqui na região do Transamazônica, no município do Pacajá, no dia 6 de janeiro de 89, né? Era vila, era o primeiro prefeito, né? Que era uma mulher, Maria Azuleide, Azuleide Santos, a primeira prefeita do município de Pacajá. E aqui nós compramos uma terrinha. 100 hectares de terra. Então, nessas 100 hectares de terra, a gente só tinha umas 5 hectares de abertura. O resto era só a mata virgem. Fizemos uma loucura, né? Naquele tempo, derrubava, derrubamos tudo. O final, ficamos com 5 hectares de mata e derrubamos 95 hectares. E dessa derrubada, a gente
não progrediu de maneira nenhuma nessa derrubada, né? O gado muito barato, o leite, 70, 80 centavos um litro de leite, como está até hoje, né? Nunca conseguimos. E a gente foi levando a vida, né? Me casei lá, em Rondônia, vim para cá, tenho 5 filhos, sou vó de 6 netos, estou esperando mais um neto, 7, né? Coisa mais linda, né? É, e aqui estamos, né? Aqui está a minha família, né? E em cima disso, viu, pessoal, o que a gente planejou? Hoje, né? É, tivemos um apoio, graças ao IPAM. Não deixo de falar isso, viu, André? Faço parte dessa família do IPAM. Que hoje nos ajudou a ser o que nós somos hoje. Não sou eu, agricultora aqui em Feliz Vela, mas os outros agricultores na região da Transamazônica. A gente era esquecido na região, né? Pelos políticos, pela sociedade. Por ser agricultores menores, os fazendeiros estavam nos engolindo, né? Colocando nós para trás. E com a chegada do IPAM, a gente teve um grande êxodo na região. O IPAM veio trazer renovação para a gente, agricultura para a gente, vem trazer dinheiro, sempre eu digo, vem trazer dinheiro, porque o que nós temos hoje, né, é conhecimento. E nisso, com a assistência técnica do IPAM, que a gente estava trabalhando sem assistência, né, não sabia nem por onde começar. Então, o IPAM veio, deu toda a assistência técnica para todos os agricultores, né, na região transamazônica. Trabalhou aí, naquela época, com mais de 300 famílias, né, só no município de Pacajá. E aí, em cima disso, teve um grande êxito, muito aproveitamento, graças a Deus. A gente tem só que louvar e agradecer o IPAM. E lá, o que a gente fez, né? Através do IPAM. Não desmatamos mais. Em vez de desmatar, a gente foi arrancar o que a gente fez, o quê? Capim. Vamos arrancar o capim e plantar. A gente foi ver que na agricultura familiar, você plantando, você ganha mais do que criar uma vaca lá em cima. Né? Você vai vender um litro de leite a 70, 80 centavos. Você vai vender uma dúzia de maxixe a R$3. Né? R$3. Então, olha o tanto que a gente não está ganhando. Né? E ali você não está gastando com a agricultura familiar. Quer dizer, o produto que você está plantando, a lavoura, são legumes, hortaliças, frutas, verduras, de tudo. Galinha. Tivemos o apoio nisso aí também, né? A peixicultura, né? O peixe, muitos agricultores também, para vender para os nossos clientes. Hoje nós temos muitos clientes fiéis. Então, em cima disso, a gente inventou uma feira livre no município de Pacajá, depois de toda essa inovação, desse apoio do IPAM, uma feira dentro do município, não tinha, né? Então, nós tivemos total apoio, né? Do IPAM e da gestão municipal também, né, nos ajudou nessa questão aí, levantou a gente, né? Hoje nós temos eu estou aqui no prédio da cooperativa, viu, André? Estou aqui dentro do nosso prédio, da cooperativa, viu? Graças a Deus, estamos aqui, né? E aí, essa renovação, então hoje nós temos os frutos que o IPAM nos trouxe, alertou-se em todos os agricultores, né, a plantar, então, cada dia que passa, é mais agricultor querendo entrar, querendo plantar, querendo produzir. Então, a cada semana, 4 vezes por mês, nós temos uma feira. E essa feira, ela traz muito resultado. É onde nós melhoramos a qualidade de vida dos agricultores e dos nossos clientes, que antes não tinha, vinha tudo de fora. Vinha alface de fora, vinha o maxixe de fora, vinha o quiabo de fora, de outros estados, né? E hoje, não vem mais. Somos nós que estamos produzindo para a nossa mesa, e para a mesa do nosso consumidor dentro do nosso município. Então, isso é muito gratificante para a gente. Eu não deixo de agradecer, é muito gratificante. Tá? Então, estamos aí. O IPAM veio, trouxe um grande fruto, nos ajudou. E nós não vamos deixar esse fruto morrer. Né? Vamos continuar. Vamos continuar com esse fruto. Né? Hoje nós estamos andando com as nossas próprias pernas. Tivemos uma muleta de um lado, uma muleta do outro, né? Então, essas muletas, a gente folgou ela um pouquinho. Hoje, nós estamos começando a andar com as nossas próprias pernas, né? Nós temos um caminhão, onde esse caminhão, pelo projeto, que ele puxa o produto do agricultor lá do travessão da vicinal, que nós chamamos vicinal, né? Tem a sede da cidade, no prédio da cooperativa.
que nós estamos aqui hoje tendo esse privilégio de ser um agricultor de verdade. Então, eu quero só agradecer de coração, a família Ipan. Eu digo, faço parte dessa família e nunca vou deixar morrer. Obrigado, obrigado, obrigado a todos pelo apoio. E que em nome de todos os agricultores... Muito obrigado a você, Bela. A gente é que tem que te agradecer, Bela, pela confiança, tá? Eu fico muito feliz. E assim, o que eu... De resumo aqui, Bela, eu acho que é... O que a gente aprendeu nesse trabalho, né, Bela, com vocês? É que se a gente tiver as condições de produzir, se eu tiver tecnologia, se eu tiver um pouco de assistência técnica, algum meio de produzir, eu posso fazer muito melhor a minha atividade, eu vou precisar de menos área, eu vou ter mais renda. Eu acho que esse é o resumo. Eu vou poder me organizar como uma cooperativa para poder vender melhor os meus produtos. Então, esse eu acho que foi o grande aprendizado. Você não tem que agradecer, não, Bela, porque nós é que aprendemos isso com vocês. Então, nós é que temos que agradecer. Eu deixei de falar uma coisinha, né? Hoje nós temos uma tenda de farinha, uma farinheira legalizada, certificada pela Depará do Estado, né? E temos uma água indústria de polpa de fruta, onde nós vendemos para merenda escolar, vendemos para o PAA, da assistência social, ganhamos aí, viu, André, o CONAB, de 56 em 8 municípios, nós ficamos em 26º lugar, nossa cooperativa, isso é um orgulho muito grande, né? Uhum. Nós conseguimos isso aí, né? Então, hoje a gente palavras, fica aqui, né, Bela? Rindo. Assistência técnica, no caso da agricultura familiar da Amazônia, significa prosperidade para as pessoas e significa menos destruição da floresta. Excelente. Isso, não precisa desmatar para poder plantar, não precisa desmatar. Muito legal. Não precisa. Numa área pequena, você faz mais do que quem desmata. Excelente, sem comparação. Bela. Que lindo depoimento. Muito obrigado, Bela, pela parceria, nada. Pela confiança. Valeu, é uma honra ter você como parceira. Agora, nada. A gente tem um grande desafio, né, Bela? Porque esse trabalho que o IPAN fez foi um experimento, na realidade, né? A gente estava aprendendo com vocês. E a gente trabalhou com mais ou menos 3 mil famílias, né, no total. Né? E esse trabalho resultou realmente num aumento de renda, realmente resultou numa diminuição do desmatamento. Só que o universo que nós temos na Amazônia são 600 mil famílias. Então, ainda temos um grande desafio, que é o de universalizar a assistência técnica e ter certeza que todas as pessoas e as famílias possam produzir com dignidade, com qualidade e, ao fazer isso, reduzir a pressão para o desmatamento. Muito bom, Bela. Eu, mais uma vez, agradeço muito a parceria. Obrigado. Vou já pegar esse gancho aqui, tá, para também convidar uma outra parceira do IPAN. Eu vou falar o seu nome, Walela, mas você pode me dizer se eu falei errado, tá? Porque aqui precisava de um mestrado para eu conseguir falar a sua língua. Um dia eu vou conseguir. Mas nós temos aqui conosco a Walela Huaychai Paité Suruí. Walela, como ela é conhecida, Walela Suruí, é uma líder, uma jovem líder indígena, uma parceira também do IPAN. É uma guerreira, na realidade, uma lutadora. Eu me lembro quando eu falei com ela na semana passada para fazer aqui um debriefing, né? Uma conversa rápida sobre a nossa reunião, né, Walela? Walela estava preocupada porque ela precisava de voltar para a aldeia para poder mobilizar os colegas para combater os incêndios florestais. Ou seja, é uma indígena, uma mulher, uma jovem, uma enorme líder. E para mim, Walela, é um privilégio o IPAN poder ter parcerias e fazer parcerias com pessoas como você, com líderes como você, tá? E ter aqui a sua participação nesse singelo momento em que nós estamos juntos aqui, Walela. É um enorme privilégio para a gente ter você aqui e poder ter a distinção de trabalhar junto com o Suruí, junto com a sua aldeia, junto com a sua tribo, junto com a sua comunidade, para a gente poder juntos encontrar caminhos. Para nós é um privilégio. Mas, na realidade, eu não estou aqui para falar, apesar de que eu falo demais, Walela. Nós estamos aqui para te ouvir. Tá? Então, eu gostaria de que você contasse um pouco para nós, tá? Como é que tem sido essa realidade tão difícil que as comunidades indígenas do Brasil estão passando ultimamente, mas mais importante, talvez significativo, até a gente olhar para frente, Walela, como que a gente pode juntos caminhar para a resolução desses problemas, para que as comunidades indígenas tenham os seus direitos respeitados, as suas terras sejam respeitadas e que a gente possa prosperar. Conta para a gente um pouco, Walela, queremos muito te ouvir. Obrigada, André. Primeiramente, queria agradecer pelo convite, né? I'm very excited to be here today and talk to you.
I don't know how to speak English because I need to improve my English. But I need say... Eu não sabia disso, viu, Valéria? Eu não sabia disso, senão eu já tinha te botado no fogo, viu? Muito bom, querida. Desculpa. So now I will speak in Portuguese, but I'm very, very excited to be here and talk a little about my history and about my land and my people. Então, gente, eu tô muito feliz mesmo por estar aqui. Obrigada pelo convite, André. Como você disse, estamos aqui nessa parceria. Infelizmente, eu digo que são tempos sombrios, né? Os que a gente vem passando, são tempos difíceis. Como a gente havia conversado, voltando da terra indígena. Ah, primeiro eu vou falar um pouco de mim, né? Contextualizar. Meu nome é Walela, você falou certíssimo. Walela Roichai. Sou ativista, mulher indígena do povo Paitésuruí. Atualmente eu trabalho na Associação Canindé, que é uma associação que trabalha com povos indígenas aqui no estado de Rondônia, né? E semana passada eu estava na terra indígena Uruwawau, que é uma das terras indígenas, um dos povos que a gente trabalha, além do meu povo Suruí. E o que a gente encontrou lá, infelizmente, foi uma situação muito triste, crítica mesmo, de invasões de áreas enormes desmatadas e queimadas dentro da terra indígena, né? E como já foi dito aqui, né, tanto pela Márcia quanto pelo próprio André, da importância dos povos indígenas na preservação da floresta, né? Porque hoje grande parte do que tem-se de floresta preservada é graças à presença dos povos indígenas. São áreas que nós temos povos indígenas, né? E também parabenizar a Feliz Bela pelo lindo depoimento, de mostrar para as pessoas como não se precisa destruir a floresta para se ter progresso, não se precisa destruir a floresta para a gente... Porque geralmente as pessoas confundem progresso com destruição, né? Mas isso não tem nada a ver. A gente pode fazer isso de forma sustentável. E aí nós temos um lindo depoimento. E nós, povos indígenas, também mostramos isso através do nosso trabalho, né? Que também fazemos dentro das terras indígenas. Tanto de monitoramento, né? E aí o IPAM fez tá fazendo um belo trabalho também com seus aplicativos, né? Nos ajudando a fazer isso. E também na nossa produção, porque nós também produzimos, né? Também fazemos farinha, também temos grandes produções. Mas voltando à triste realidade que a gente está passando. Infelizmente, aqui em Rondônia, o que a gente encontra são grandes áreas desmatadas. Eu nunca sou jovem, mas ano passado a gente, como foi demonstrado também nos mapas, a gente teve um grande impacto ambiental, né, como nunca visto. E aí eu posso afirmar com vocês, pelo que eu vi, que esse ano vai ser pior. Porque eu nunca vi tanta fumaça. E eu não estou só falando das terras indígenas, eu estou falando das estradas, de quando você volta da terra indígena para as capitais, eu estou falando das próprias cidades. E agora a gente está passando por um momento mais delicado ainda, que é a pandemia. E aí quando a gente fala da destruição da Amazônia, a gente também está falando da saúde das pessoas. Porque aqui em Porto Velho, aqui em Rondônia, a gente é um dos estados que... o coronavírus está crescendo, em vez de diminuir, né? E aí a gente não pode dizer que as queimadas não estão influenciando nessa piora. Hoje, quando a gente está dentro das terras indígenas, a gente vê os indígenas tossindo. E nas cidades também a gente vê as pessoas doentes. E isso muito tem a ver com a situação que a gente encontra hoje dentro do estado. De queimadas e de destruição da floresta mesmo. Mas como eu disse para o André também, faz 500 anos que a gente está nessa luta
E não é agora que a gente vai parar, não é agora que a gente vai desistir, né? É, e aí o que a gente espera também é que mais pessoas se unam a essa luta com a gente, né? Entendo a importância da floresta em pé, entendo a importância da preservação mesmo dos direitos dos povos indígenas e dos próprios povos indígenas em si. Então, aproveitar aqui e chamar para quem estiver vendo que se junte com as comunidades, não só indígenas, mas com as comunidades que lutam pela floresta em pé e que entendem dessa importância dela, não só para as pessoas que vivem nela, mas para o mundo, né? Porque, como foi dito aqui, ela é o nosso ar-condicionado e nela também tem muita vida, né? Não só vida humana, mas tem biodiversidade. É, por exemplo, a terra que eu estava falando, que é a terra indígena Uruauau, nela tem que mais de 12 nascentes, rios que nascem dentro dela e que abastecem o nosso estado. Então, preservar a floresta é preservar a vida também. E eu acho que é isso que as pessoas precisam entender. E que a gente consegue, sim, fazer isso de forma sustentável. Talvez o que esteja nos faltando é unir mais forças mesmo, né? E acho que é por isso a importância de estarmos aqui hoje também, para que possamos fazer isso, né? Entender a situação que estamos passando e poder buscar soluções para isso e conseguir preservar a nossa casa mesmo, porque o mundo é a casa, é a nossa casa, né? A floresta é a casa dos povos indígenas, mas o mundo é a casa de todos nós. E se a gente não cuidar da nossa casa, a nossa casa vai morrer. E como é que a gente fica? Enfim, acho que é isso. Obrigada, André. Obrigada a todo mundo que está aqui dentro. Obrigado. Fica até difícil de falar com tanta emoção, Alela, mas eu acho que você está certa. Ai, meu Deus. E a nossa casa. E a nossa casa está pegando fogo. E a nossa casa é linda. A nossa casa abriga culturas diferentes, abriga línguas diferentes, abriga saberes diferentes. A gente está perdendo aquilo que a gente nem sabe. O Paulo Moutinho, meu querido colega, pesquisador sênior do IPAM, ele faz um bom paralelo entre a Biblioteca de Alexandria, né, que os nossos antepassados queimaram aí há mais de 2000 anos atrás, e as queimadas na Amazônia. Na realidade, nós estamos queimando livros que a gente ainda nem leu, nós estamos queimando conhecimento que a gente ainda não documentou, nós estamos perdendo saberes que podem nos salvar no futuro. Eu fico comovido realmente, Walela, de ouvir que a gente continua tendo que lutar por direitos tão básicos, direitos que estão na nossa Constituição, que são os direitos indígenas. Eu torço por um dia, viu, Walela? Eu torço realmente por um dia em que a gente não precise mais de estar tendo esse tipo de conversa aqui, em que essa questão esteja resolvida, entende? Em que o agricultor brasileiro, eu até falei isso outro dia para o Marcelo, viu, Walela? Eu falei, eu torço por um dia, Marcelo Brito, em que o agricultor brasileiro enxergue o indígena como o seu maior aliado. Porque, no fundo das contas, como você falou, esse território indígena, se eu protege 12 nascentes, que certamente vão irrigar a agricultura, que vão alimentar as cidades, que vão prover vida para as pessoas, que vão prover condições de se produzir agricultura. Ora, isso é uma relação de parceria, não é uma relação de conflito. A gente realmente precisa de renovar a nossa forma de enxergar a importância das comunidades e dos territórios indígenas para o nosso país. Então, eu fico muito agradecido, Walela, por ter você aqui hoje conosco, assim como estou agradecido à Bela e ao Marcelo também. E essa, eu acho que ter vocês três aqui, um representante do grande agronegócio, uma agricultora familiar, guerreira, líder de cooperativa, que é a nossa Bela, e uma jovem líder indígena aqui conosco hoje, Walela, que é você, eu acho que isso dá muito a clara dimensão da importância dessa parceria, dessa aliança e desse programa que o Instituto de Pesquisa Ambiental da Amazônia e o Woodwell Climate Research Center estão lançando. A gente realmente quer parcerias, tá? Nós estamos aqui para apresentar um programa ao público, nós queremos sim mostrar que é possível, que há soluções, mas essa solução passa
por a gente entender os problemas, por a gente estudar com ciência os problemas. E ao estudar com ciência os problemas, a gente vai poder registrá-lo da maneira correta e ter os instrumentos e os argumentos para fazer as políticas públicas mudarem, para fazer a percepção da sociedade mudar. E quem sabe lá na frente a gente vai ter um dia uma bela de uma fotografia de um agricultor com um indígena e um dizendo, pô, você é meu parceiro, eu preciso de você e vamos trabalhar junto por esse país. É isso que eu sonho. Então, muito obrigado, Valela. Muito obrigado, Bela. Agradeço também ao Marcelo, que já nos deixou, por lindos depoimentos que confirmam para mim, hein, Mike? Não sei se você está ouvindo aí ainda, mas for me, my friend, these speeches here confirm that we are on the right track. We are getting close to time for our event, but there's a very important question that has cropped up in a couple of different ways in the Q&A. One person from Venezuela, others from the US, asking what can those of us outside of Brazil do to help? Valela, maybe you could start us off with this. Bela, I would love to hear your thoughts and André as well. Você quer começar, Valela? Sim, posso começar. Então, acho que isso é uma pergunta bem frequente mesmo que é feita, como que as pessoas podem ajudar de fato a nossa luta, né, e ajudar a melhorar o que vem acontecendo aqui na Amazônia com os povos indígenas. E mesmo assim ainda não é fácil de responder, mesmo se perguntando sempre, né, porque não é uma pergunta simples, é uma pergunta bem complexa. E não é fácil também, assim. Mas eu posso dizer que algumas coisas podem ser feitas. Primeiramente, escutando mesmo o que os povos indígenas e o que as comunidades da floresta têm a dizer sobre a situação que a gente vem passando aqui. E aí, esse primeiro passo, talvez a gente já esteja dando nesse espaço que estamos. E, nesse sentido, também apoiar as ações que a gente vem fazendo, né? Apoiar as associações indígenas, os povos indígenas, as comunidades da floresta e as organizações institutos, como o IPAM ou como a Canidé, que é uma organização que trabalha com povos indígenas, as nossas próprias associações, apoiar as pessoas da floresta mesmo nessa luta. E aí, como é que você pode apoiar? Esse apoio pode ser feito de várias formas, né? Tanto fazendo essa pressão nacional, internacional, como nos apoiando nas nossas próprias campanhas, que nós temos campanhas, nos apoiando em todos os lugares possíveis, né? Porque a gente sabe que a gente está sendo diretamente atacado aqui no Brasil por esse governo, né? Os povos indígenas, as comunidades que cuidam da floresta, as organizações, os institutos e todos aqueles que se colocam do lado da floresta estão sendo atacados. Né? E uma maneira de ajudar é defendendo, protegendo e apoiando, né, em todos os lugares possíveis, seja denunciando mesmo nas mídias sociais, seja financeiramente, que também é de extrema importância, que nós precisamos, né? E nos ajudar a denunciar e colocar, né? E principalmente mudar o que está acontecendo, nos ajudar na resolução mesmo e nessas propostas que nós temos para proteger e para mudar realmente essa situação e continuar fazendo o nosso trabalho e continuar nessa luta. Não sei se eu respondi. Obrigado, Valela. Deu boas pistas, sim. Respondeu, sim. Vamos ouvir a Bela. O que você nos diz? O que o pessoal lá de fora pode fazer para nos ajudar, Bela? Eu faço as minhas palavras, né? O da Lela, né? Ela falou muito bem, tá? Parabéns, tá? Você é uma menina muito inteligente, bonita. Eu sei que você vai fazer a diferença aí na tua região, já está fazendo a diferença, ajudando as pessoas, viu, Ale? Eu acho assim,
que hoje a nossa Amazônia ela é o pulmão do mundo, não é do Brasil, ela é o pulmão do mundo, onde que tem a maior floresta do mundo, eu acredito eu que está na Amazônia, né? E nós temos que brigar pela uma boa causa, como a Lê falou, né? Se unir, né, forças para não desmanchar, não acabar o pulmão do mundo, né? E eu vejo assim, que o IPAM nos ajudou muito, né? Ajudou você aí nela, ela ajudou nós. E a semana passada a gente fez uma grande campanha, viu, André? Vindo do IPAM. Então, espero que essas ajudas, essa solidariedade de campanha continue. Foi muito boa aquela campanha, onde que a gente distribuiu aí a cesta verde, né, para nossas famílias, vindo da agricultura familiar, né? Foram 50 cestas verdes, e foram distribuídas para as famílias carentes. A gente escolheu aquelas famílias mais carentes do município. Eu vou até citar o bairro, né? Um bairro chamado Vila do Padre, né? Uma vila que tem aqui, próximo à nossa cidade de Pacajá. Então, são pessoas carentes e precisavam, sim, do nosso apoio. E a gente distribuiu essa cesta verde para 50 famílias, vindo da solidariedade de lá de vocês, do IPAM, da família IPAM. Então, isso deixa a gente, assim, muito feliz, né? A gente espera que essa contribuição continue, vocês não nos abandonem, né? Continue com essa força, com essa garra aí, que a gente está aqui pronto para poder contribuir, somar naquilo que for necessário para defender a nossa Amazônia, o nosso pulmão do mundo. Muito bom, Bela. Deixa eu até te fazer uma sugestão. A gente está... Acho que é até pouco chamar a Amazônia de pulmão do mundo, porque, na verdade, ela é o coração do mundo, né? Porque por ali passa o ar, passa a água, passa o carbono, passa a vida. Então, acho que a Amazônia está mais para coração do que para pulmão. Mas acho que tanto a Valela quanto a Bela trouxeram algumas visões muito, muito próximas, muito particulares dela. E eu queria dar uma, concordando com elas, mas talvez dar uma visão um pouco mais macro. Eu acho que o desafio da Amazônia requer de todas as pessoas, da Venezuela, dos Estados Unidos, do Equador, do Brasil, da China, em primeiríssimo lugar, que a gente conheça o que, que acontece. Nós precisamos de conhecer realmente. Eu não necessariamente preciso viajar para a Amazônia e passar lá 2 meses, etc., mas estudem os assuntos. Tem muita informação equivocada. Procure informação correta, informação verdadeira sobre as pessoas que lá estão, sobre a economia real da região, dados de qualidade. Usem a ciência para ajudar em conversas com seus filhos, para educá-los sobre o futuro, não só da Amazônia, o futuro das florestas tropicais, o futuro da harmonia entre os diversos biomas e ecossistemas do nosso planeta, que são importantes para a nossa vida. Então, em primeiríssimo lugar, é ter conhecimento e usar esse conhecimento para formar jovens, educar filhos e tomar decisões, em primeiro lugar. Muito do que acontece na Amazônia está ligado à falta de conhecimento. Uma outra coisa que eu sugeriria de não fazer, tem muita gente falando em boicote ao Brasil, boicote ao Brasil. Se fizer boicote ao Brasil, vocês estão colocando os bons e os maus na mesma posição. Meu filho não tem nada a ver com a destruição da Amazônia e ele pode não conseguir um emprego por conta de boicotes contra o Brasil. Então, na realidade, é importante essas pressões internacionais, é importante as mensagens de governos, de empresas, contrárias à posição do governo do Brasil, do governo federal brasileiro. Entendo e até, sob certo grau, apoio esse tipo de iniciativa. Agora, uma coisa é o governo atual do Brasil, que daqui a 2 anos e meio não estará mais aqui. Será um outro governo, mas o nosso povo continua. As nossas empresas continuam. As nossas populações tradicionais continuam. E elas vão continuar precisando de apoio. Então, boicotar o Brasil não é uma boa ideia de solução. Conheçam, estudem, conversem e ajam. E façam contribuições, como Bela e o Alala falaram. Mas boicotar o Brasil não é uma boa ideia. Mike, I wonder, you started us off at the beginning of the presentation. We are at 2:31. We might just ask for everyone's indulgence for a couple of more minutes. And I wonder if you could leave us with some closing thoughts and perhaps reflect a little on the importance and the uniqueness of the kinds of partnerships that we've heard about today in this kind of research in studying climate change in this particular way.
Thank you. Yes, I come back to this. One of the things we did not talk about is that the climate is changing really rapidly in Brazil, as it is many, many other places. So we don't have that much time to really get ourselves and get things in order and save the forest. And these partnerships are just, it's hard to, I show that timeline of deforestation over time. One of the things about that is it's taken us, we've been doing this for 25 years and many other organizations also. It's taken us that long to learn enough to know what we can do. And I feel as if we've reached that point after all these years where the partnerships are in place. We all have the knowledge now. We know what actually needs to be done. And therefore that makes it possible. 10, 15 years ago, we really couldn't articulate the scale of what needed to occur because we were still investigating. We're still trying to figure it out. Now I think we do. I think we're sitting in a perfect place where we have amazing partners. We have the knowledge and we can actually do this. We can actually put structures in place that will save these forests moving forward. I think that's a wonderful note to end on. Thank you, Mike. Absolutely. Thank you, Marcia and Andre. Thank you, Bella and Walela. And thank you so much for everyone who joined us today. We're really thrilled to be part of this 2020 Climate Week New York City and really pleased to have this opportunity to share some of our work. And as I said, just such a treat to be able to hear from Bella, from Walela, from Marcelo, and really get all of those perspectives on this problem, because as Mike was saying, this is climate change is a science problem, but it is also so much more than a science problem. And this type of work is really so critical for finding ways to stop climate change and at the same time address so many of the other food and societal issues that we face in different parts of the world. So thank you all so much for joining us. Hope that you will look up Woodwell Climate and learn more about our work, look up IPAM, and perhaps join us at future events as well. Thank you all so much.